Então pessoal, beleza? Nesse vídeo eu vou te mostrar como você ativar uma das melhores opções aí no WhatsApp que você não sabia ou não conhecia e que eu tenho certeza que vai ser muito útil para você. Simplesmente essa função que eu vou te mostrar surpreende você e deixa o seu WhatsApp muito mais secreto e muito mais interessante de estar mexendo e de estar ativando essa opção. Aliás, pessoal, é uma das melhores opções que eu utilizo já há algum tempo aqui no WhatsApp e é muito aí, mas muito secreto mesmo. Só pelo título aí, só pela capa do vídeo, você deve estar meio desconfiado do que ser é essa funcionalidade. Então, nesse vídeo, eu vou te mostrar como faz para você ativar, tá, pessoal? Primeiramente, tudo que você vai precisar fazer é deixar o like nesse vídeo, porque o like nos ajuda bastante a trazer mais conteúdos atualizados e novos para vocês todos os dias. Então deixa o like aí que é muito importante. Vamos lá, pessoal. Automaticamente, tudo que você vai precisar fazer é atualizar o seu WhatsApp para essa versão aqui, ó. Tá vendo que é totalmente diferente? Bom, aliás, tem várias funcionalidades aqui nessa versão que você já pode estar notando. Tem uma nova opção de grupos, onde que separa todos os seus grupos aí em uma única aba. Aliás, não vai ficar aqui, ó, na tela inicial, vai ficar na opção só de grupos. Isso é muito interessante para você que tem bastante grupos no seu WhatsApp. E também tem um Wi-Fi aqui em cima, ó. Tá vendo, pessoal? Tem um Wi-Fi aqui em cima, onde que você pode desativar a internet aí do seu WhatsApp. Bem interessante também, né? Então, é bem interessante e vai facilitar muito a sua vida aí. E a função secreta que eu vou te mostrar aqui no WhatsApp aí que você tem, não tem, é essa aqui, ó, de ocultar uma conversa. Sim, essa opção pode chegar a vários casais a terminar seu relacionamento, porque basicamente isso aqui é uma porta de entrada para as pessoas aí que querem entrar em seus companheiros, querem entrar em suas companheiras e só fazem isso para esconder e basicamente não confiam um no outro. Como eu tô explicando aí resumidamente, você clica aqui, três pontinhos, ocultar conversa. Tá vendo que tem a opção ocultar conversa? Quando você clica, coloca uma senha. Colocou essa senha e automaticamente a conversa some daqui da tela inicial. Não tá nas abas aqui, ó. Não tá aqui. Para achar é bem simples. Toca no nome do WhatsApp duas vezes ou uma vez só que já vai funcionar. Você vai colocar a senha que configurou e a conversa vai estar aqui secretamente. Tá vendo? Ó, bem aqui dentro. Para você visualizar, pessoal, ó, deixa eu voltar aqui, ó. Você visualizar, toca no WhatsApp, no nome do WhatsApp, ó, e automaticamente a conversa vai estar aqui. Para tirar essa conversa daqui, ó, você vem aqui, três pontinhos e mostrar na conversa, tá vendo? Tem um nome mostrar na conversa, coloca a senha e automaticamente vai sumir daqui e vai voltar para a tela inicial de volta. Quer saber como que baixa esse WhatsApp? Quer saber como que atualiza para ter todas as funções? Nesse aqui não tem, ó, no WhatsApp normal que você tem aí, não tem nenhuma função, não tem a função de grupos, não tem o Wi-Fi aqui em cima, não tem outras funções. Para você atualizar, pessoal, é bem simples. Baixa a versão mais atualizada desse aplicativo aqui, que é o GB WhatsApp, tá? Totalmente seguro, anti-ban, você não vai perder suas conversas. Pode baixar com total segurança, com total rapidez. Baixa e tenha no seu celular todas as funções aí. Aliás, pessoal, bem interessante, modo escuro já na tela inicial, tá? Você volta para o tema branco com apenas um clique também. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado desse vídeo. Até uma próxima. Falou. Aqui é o canal CH.